Um prazer estar aqui com vocês, num evento, numa discussão tão importante, né, considerando o trabalho que Campinas desenvolve na área de atenção básica, uma referência no nosso estado, né? E eu estou aqui hoje em nome do Conselho Regional de Enfermagem, representando a nossa presidente, Fabiola de Campos Braga Matosinho, para discutir um pouquinho, ou a trazer um pouco daquilo que tem sido conversado ou tentado chegar assim, a algum tipo de orientação do Conselho de Enfermagem para os profissionais no que se refere à sistematização de assistência de enfermagem, processo de enfermagem. Desde que nós assumimos a gestão em 2012, ela foi renovada agora em 2015, né? Vai até o ano que vem, houve essa preocupação. Né? E houve uma intensificação do trabalho da fiscalização em relação à questão do processo de enfermagem em todos os níveis de atendimento de saúde onde o profissional de enfermagem se encontra. Isso gerou uma demanda muito grande, porque o processo de enfermagem não é uma coisa que tem um modelo único e deve ser feito de um jeito só, apesar de muitas vezes na nossa formação isso ser mostrado de uma forma padrão, vamos dizer assim. Mas cada serviço, cada contexto, ele deve adequar a linha de desenvolvimento do processo de enfermagem para atender às necessidades, tanto daquele próprio serviço, quanto da clientela ou do perfil, né, do usuário a qual nós estamos atendendo. Então, realmente, quando a doutora Rosana falou a respeito de o desafio de implantar o processo aqui na rede em Campinas, é um desafio que cada um de vocês está adquirindo, né? Está sendo convidado a participar. E acho que essa discussão que a gente vai fazer hoje, ela vem trazer um pouquinho de reflexões, né? E de pontuar alguma coisa no sentido de dar um direcionamento. É isso que o Conselho tem de compromisso. Nós temos um grupo de trabalho lá, que está atuando então desde 2013, e está tentando desenvolver diretrizes, orientações, que os profissionais que estão no serviço, que estão na prática, possam utilizar para estruturar a sua assistência e, principalmente, seguir aquilo que está definido como o que a nossa regulamentação profissional pede. As questões éticas, as questões legais e as questões técnico-científicas também. E se a gente for pensar no SUS, nesse contexto, o SUS é um grande avanço, né? O SUS, a gente sabe que para um país subdesenvolvido como o nosso, ele é avançado em relação à proposta do mundo desenvolvido, da Organização Mundial de Saúde. Às vezes, muitas vezes, servindo até de referência, né? Então, houve sim para nós um crescimento da assistência, da saúde e, em especial, um grande crescimento da enfermagem. Então, a enfermagem passou, nas últimas décadas, a ter um papel muito mais de protagonista nas ações de saúde, tá? E isso, por um lado, é muito bom, porque a profissão cresceu e houve um aumento do contingente de profissionais atuando, mas ao mesmo tempo trouxe desafios para a gente enquanto profissional, seja no nível do enfermeiro, seja no nível técnico ou no nível de auxiliar de enfermagem, né? Por quê? Porque nós temos que dar conta de algumas coisas que são extremamente significativas. Por exemplo, o cuidado de enfermagem. Mas nós temos clareza de que cuidado é esse? Essa é uma questão. O cuidado de enfermagem está claro para nós? Qual é o limite disso? Qual é a delimitação da nossa ação dentro desse cuidado de saúde? Então, quando um fisioterapeuta entra em ação e atua com o paciente, ele também não está fazendo cuidado de saúde? Então, a enfermagem precisa, assim, assumir esse conhecimento do cuidado, mas desenvolver esse conceito de cuidado e a sua limitação enquanto atuação. E isso não é uma tarefa simples. É uma tarefa que a ciência da enfermagem está buscando desenvolver. Outra questão importante que a gente tem como desafio hoje como profissional de enfermagem é identificar as demandas de cuidados dos pacientes. Então, o cuidado não tem que estar posto pelo padrão da patologia ou pelo padrão do protocolo. Cuidado tem que estar posto pelo que o usuário, o nosso cliente, família e sociedade, no caso de vocês, né? Ele está trazendo como demanda. E o enfermeiro tem que saber, o enfermeiro, o auxiliar de técnico, saber identificar isso. Não é, também não é uma coisa simples, a gente tem que ser instrumentalizado.
Também, outra questão, desafio. Nós temos que propor ações de saúde adequadas, ações que sejam pertinentes àquele contexto, ações que sejam prioritárias naquele momento e que realmente tragam resolutividade ao nosso cliente. A enfermagem, quando a Rosana coloca que a gente quer visibilidade social, a gente vai ter visibilidade social quando tivermos resultados a oferecer. Então, o cliente vai falar, a enfermeira tal, o auxiliar tal, ele resolveu essa questão para mim. A orientação que ele deu foi positiva, teve um resultado para a minha saúde, para o meu bem-estar. Assim, nós vamos estar, na verdade, tendo a visibilidade, o reconhecimento, o papel profissional que a gente tanto questiona e muitas vezes até, né, se sente prejudicado nesse contexto. Tá? Então, já sabemos que o enfermeiro, aqui não cito só enfermeiro, né? O profissional da enfermagem, ele tem um contexto de processo de trabalho muito complexo. Porque o cuidar da enfermagem, ela envolve dimensões que são, na verdade, dimensões enormes. Né? Dentro do cuidar está o assistir, está o investigar, está o educar e está o gerenciar também. Cada dimensão dessa exigiria um profissional, né? Se nós fôssemos pensar. E a enfermagem, ela incorpora isso com competência, porque nós temos essa formação nesse contexto mais amplo. O que acontece aqui? Isso aqui é o que a literatura aponta como o processo de trabalho proposto, né, teoricamente, para o enfermeiro e para os profissionais de enfermagem nesse contexto. O que acontece é que, às vezes, por serem dimensões tão grandes e o enfermeiro se sentir, muitas vezes, num processo de trabalho que não foi estruturado para atender essas dimensões, acaba havendo o que sempre houve tradicionalmente na nossa prática, a divisão técnica e social do trabalho. Né? O enfermeiro acaba assumindo o papel gerenciar de uma maneira mais elaborada, porque a demanda dos serviços, o mercado, o contexto meio que coloca o enfermeiro nessa posição e ele delega à equipe, o auxiliar técnico, o papel da assistência direta. Isso tem trazido para nós, isso é histórico e tradicional na nossa profissão, mas isso tem trazido consequências que nós vamos parar para pensar. Próximo. Então, nós estamos nesse contexto, né? Ao mesmo tempo em que a enfermagem propõe que o trabalho do enfermeiro e da equipe seja sustentado por modelos de cuidado, e esses modelos estão em desenvolvimento, e a gente, mesmo não aprofundando nesses modelos teóricos, a gente tem o conceito da questão da integralidade, do cuidado, do ser biopsicossocial, do autocuidado, de conceitos importantes em que a ação da enfermagem se volta à pessoa humana e não à patologia, né, no contexto de cuidado de saúde, e o enfermeiro, junto com a equipe, tem que ter o pensamento crítico, o raciocínio para avaliar as condições e tomar as decisões. Isso na teoria. Quando a gente chega na prática, nós encontramos uma realidade que nos foi herdada pela tradição, que é aquilo que a gente já comentou, que é a divisão técnico-social. O enfermeiro assume papéis, muitas vezes em funções que não são diretamente ligadas à questão do cuidado, e deixa o auxiliar técnico com essa responsabilidade da tomada de decisão desse cuidado. Com isso, ele perde o seu papel frente ao paciente, que é o principal foco da atenção. Então, a gente vai perguntar, acho que pode passar, nós vamos continuar nessa linha de desempenhar nossas atividades de enfermagem no modelo tradicional, ou seja, um modelo que sempre está baseado no senso comum, na questão dos protocolos, das rotinas, dos procedimentos que são definidos por outros elementos que não o próprio enfermeiro e a equipe. Ou nós vamos entrar numa outra proposta, uma proposta de uma atuação maior de tomada de decisão. Essa é uma questão que a enfermagem precisa olhar, né? O protagonismo das ações de enfermagem. Tá? Por quê? E por que eu estou abordando tudo isso? Porque nós vamos chegar na questão do processo de enfermagem, que seria um instrumento que possibilitaria essa história, o processo de enfermagem traz qualidade para a assistência.
acho que a gente tem que pôr um ponto de interrogação nessa frase. O processo de enfermagem traz qualidade para a assistência? Para a gente ter certeza disso, a gente precisa medir essa qualidade e os indicadores disso. E aí temos certeza, usando o processo de enfermagem, a qualidade vai ser alcançada. Pode passar. Muito bem. Quanto ao conselho, existe uma preocupação, e foi citada pelo Dr. Carmo, que eu achei muito interessante, que nós não temos que dar conta apenas da questão técnica e científica, não que ela não seja fundamental. Mas enquanto profissionais de saúde, enquanto enfermeiros, técnicos e auxiliares, nós temos que entender que temos uma profissão regulamentada e que o aspecto ético, legal e as normativas, elas são tão significativas quanto o conhecimento técnico, né? Então, o saber fazer, ele é extremamente importante, mas o saber pensar e o saber agir dentro de um contexto ético também são igualmente importantes na nossa profissão. Então, para que a gente atinja esse contexto, é importante que a gente conheça a questão legal. Na questão legal, ressalta-se a lei do exercício profissional, o decreto que regulamenta essa lei, né? A lei é de 86, o decreto de 1987, o Código de Ética dos Profissionais de Enfermagem e, acima de tudo, os princípios do SUS e o Código de Defesa do Consumidor. Né? Todo profissional de enfermagem ele precisa minimamente pensar nessas questões. E normalmente a gente fala, lei é uma coisa que as pessoas às vezes não param para se preocupar. Por quê? Imagina, o meu papel aqui é desenvolver um determinado procedimento, é atender a questão de saúde, mas nesse desenvolver procedimento com seres humanos, nós estamos envolvendo ética, estamos envolvendo questões legais e temos que considerar que estamos numa condição de desenvolvimento de um trabalho de risco. Porque por mais que eu esteja acostumado todo dia da vacina intramuscular em 300 mil crianças, uma hora, em um momento, pode acontecer um evento adverso. E não foi problema técnico, muitas vezes. Então, essa é uma questão que a gente precisa parar para pensar. Nesse um em que aconteceu um evento adverso, aconteceu um problema, esse um eu responderei como profissional. Então, a questão legal ela é significativa. Na questão dos princípios do SUS, para vocês, isso é fundamental. Então, a integralidade, né, dentro dos princípios do SUS, ela é uma das coisas que mais fala para a questão do processo de trabalho do enfermeiro. Porque nós somos já, por natureza, por ciência, nós já temos essa visão integralizada. Né? Dentro dos profissionais da equipe multi, o enfermeiro, o auxiliar e o técnico, a equipe de enfermagem, ela tem mais essa visão da questão da integralidade, né? Isso já é meio do nosso DNA. E isso é importante, porque a gente tem que levar isso para a ponta, para ali, para o momento em que eu estou desenvolvendo o cuidado. Próximo. Então, rapidinho, em relação à questão legal, né? Existem na nossa lei de exercício a definição das funções dos profissionais. Aqui eu pus do enfermeiro, né? No artigo 8º do decreto, mas tem a definição, né, do papel também do auxiliar e do técnico. Do enfermeiro, né, chama atenção alguns itens que a lei diz que seriam atividades privativas. Né? A questão do planejamento, organização, coordenação, execução e avaliação dos serviços de enfermagem, de assistência de enfermagem, é o papel gerencial que a gente falou anteriormente. Só que nós temos que ter claro que esse papel gerencial está focado na questão da atuação da enfermagem no atendimento e não um papel gerencial que seja do serviço como um todo. Existe aí nessa questão, né, o que foi citado pela doutora Mônica, que é a proposta da Estratégia de Saúde da Família, onde normalmente o enfermeiro ele assume um outro papel. Né? Além de um papel técnico, como enfermeiro, ele assume um papel de coordenador dessa equipe e se responsabiliza por aquela região, aquela família. Né? Normalmente é assim. Então, talvez aí nesse contexto o papel gerencial seja mais forte. Né? Mas, em geral, né, o enfermeiro em si, o enfermeiro generalista, ele tem um papel gerencial que é significativo e está previsto em lei. Só que se ele desenvolver ações apenas nesse aspecto, ele acaba deixando de desenvolver os demais papéis que estão previstos como privativos, que no caso vem a ser as consultas de enfermagem, a prescrição das assistência de enfermagem, os cuidados aos pacientes, que
por uma questão contextual e de estrutura de serviço, está sendo entregue totalmente aos profissionais de nível médio da enfermagem. Também em relação à questão legal, chama atenção no código de ética, né, dos profissionais. Ninguém é obrigado a conhecer o código de ética de ponta a ponta e ficar discutindo isso de uma forma aprofundada. Nem é esse o foco. Mas é preciso que a gente, algumas coisas se destacam, né, na hora de a gente pensar o que eu estou fazendo aqui. Eu estou cumprindo o meu plantão simplesmente para desenvolver procedimentos e tarefas, ou eu aqui estou como profissional e eu tenho alguma responsabilização em relação a essas ações, né? Então, só para citar, no que se refere à questão do processo de enfermagem, né, alguns artigos, por exemplo, está previsto que as nossas ações sejam, a gente ofereça ao usuário a garantia de que não haverá danos nessa assistência. Então, isso é uma responsabilidade que todo profissional tem. Danos por imperícia, negligência ou imprudência. Quem não conhece esse item, muitas vezes vai falar, olha, eu errei porque eu não sabia que eu tinha que fazer determinada coisa. Então, mas você, enquanto profissional, teria que saber, né, que você tem uma questão aí de estar buscando sempre evitar esse tipo de situação. Porque se você errou porque não sabia, você de alguma forma ou foi imprudente ou foi negligente. Né? Garantir continuidade da assistência em condições de segurança. E também está previsto no Código de Ética uma questão importante que a enfermagem tem, é um desafio para nós, é a questão do registro, né? A documentação daquilo que a gente faz. Tá? Então, a gente não tem como argumentar quando você faz uma determinada ação, não documenta aquilo e depois você é questionado a respeito daquilo. Né? Então, o registro no prontuário, ele é de fundamental importância. E muitas vezes, no dia a dia, a gente ouve, né, a discussão, tanto na área hospitalar quanto na área de vocês, ouvir esse tipo de coisa. Olha, você escolhe, ou eu cuido do paciente ou eu faço anotação de enfermagem, porque as duas coisas eu não consigo, não dá tempo. Normalmente, esse contexto às vezes acontece. Né? Fazer anotação há um dispêndio de tempo, mas ela é extremamente importante, porque sem essa documentação não existe forma de se evidenciar o que está sendo feito. Não tem como você mostrar e aí a visibilidade não vai acontecer. Em relação ao processo de enfermagem especificamente, ainda falando de legislação, que é uma coisa que eu pretendo falar rapidamente, né? Nós temos que... O que está acontecendo hoje? Existe uma resolução do COFEM, né? É a famosa resolução 358 de 2009, e que ela prevê que o processo de enfermagem deve ser obrigatoriamente desenvolvido em todos os pacientes, usuários, em qualquer nível de assistência. Onde haja cuidado de enfermagem, tem que haver o processo de enfermagem. E é isso que direciona a visão da fiscalização do Conselho, a resolução. E essa resolução, atualmente, ela tem sido avaliada nos serviços apenas quantitativamente. Ou seja, estão fazendo o processo, não estão fazendo o processo. Estão fazendo as etapas que estão previstas ou não estão fazendo. O fiscal tem essa função. A questão qualitativa ainda está em discussão, que seria um outro momento. Porque fazer o processo de enfermagem apenas documentalmente, sem qualidade, também não vai trazer grandes resultados para a nossa prática. Muito pelo contrário, vai trazer problemas. E essa é uma questão que está posta e que o Conselho sabe disso. Então, e sabe das dificuldades e da visão que o profissional tem em relação a isso. Então, só para vocês terem uma ideia, né? Como nós estamos preocupados com a questão do processo de enfermagem, o que desencadeou, né, esse trabalho que o Corém está fazendo hoje? Em 2013, houve um estudo, né, buscando avaliar essas fiscalizações que foram realizadas e nós encontramos ali de 5.721 instituições, 3.067 unidades básicas de saúde ou ESF que não desenvolviam adequadamente o processo de enfermagem. Chamou atenção, mais do que, olha, em relação à instituição hospitalar. É gritante a diferença. Tá?
E aí, nessa inadequação, tem a inexistência ou a inadequação. A inexistência foi maior percentual também na área de atenção básica. Pode passar. Em relação à inadequação, ou seja, existia o processo, mas não estava sendo feito todas as etapas ou de forma adequada, a unidade básica de saúde e programa de saúde da família ficou um pouco abaixo da unidade hospitalar, mas muito pouco, se a gente pensar proporcionalmente. Tá? Isso, claro, acendeu a lanterninha, né? O alerta, lanterna vermelha já, não é nem amarela, já vermelha, para o conselho nesse sentido. O que, que está acontecendo? Por que, que as instituições não estão usando? Tem pessoal de ambulatório, ótimo, né? Que é um outro contexto também, ó, que chama atenção, né? Melhor do que a condição hospitalar, melhor do que a condição de unidade básica, mas se a gente pensar também proporcionalmente, o número de unidades de ambulatório é muito menor. Então, esse número cresce. Ok? Então, essa preocupação fez a gente abrir essa discussão. A saúde coletiva é um ambiente onde o profissional de enfermagem tem um contexto mais favorável para o desenvolvimento do processo de enfermagem. Por quê? Porque é onde tem mais autonomia, porque é onde tem mais segurança nos protocolos e no exercício da assistência, e porque está trabalhando com baixa e média complexidade, o que eu acho que a competência é bastante desenvolvida na visão do profissional de enfermagem. Então, a gente sabe, né, que a saúde coletiva se baseia, né, em modelos de determinação social, de epidemiologia. Mas, pode passar, por favor? Houve eu trouxe esse para pontuar para vocês, houve uma implantação em Curitiba, né, de um modelo que foi chamado CIPESC, né, de processo de enfermagem, baseado numa classificação de linguagem proposta internacionalmente, mas que foi trazida para o Brasil pela ABEM. E o que esse modelo teve de resultado quando foi implantado? Teve como resultado maior conhecimento do processo de trabalho de enfermagem, pelo uso do processo. Teve como resultado práticas de enfermagem mais articuladas em relação às propostas do SUS. Pode passar. Foi apontado como vantagem possibilidade de levantamento rápido e preciso de dados de produtividade da enfermagem, questões de visibilidade das ações, possibilidade de comparar relatórios consolidados com mudanças, né, epidemiológicas, e também subsídios para a organização do processo de trabalho. Então, o fato de ter tido uma experiência a nível de um município de implantar um modelo de processo de enfermagem realmente apresentou indicadores de qualidade, aquilo que a gente falou. A pergunta, traz qualidade? Então, a implantação tem que ser acompanhada dessa mensuração de qualidade. E aí a gente vê um exemplo de uma experiência que trouxe resultados e indicadores positivos. Então, a gente tem essa questão, né? A ciência nossa é do cuidado, mas o conhecimento científico, a base de conhecimentos da enfermagem, ela precisa ser trazida para a prática. E quando um conhecimento é trazido para a prática, a gente chama isso de tecnologia. Então, de onde vem o processo de enfermagem? Ele vem dessa tentativa, né? De buscar um processo que traga para a ponta, para o dia a dia, para o fazer da profissão, uma base conceitual e de ciência baseada em conhecimentos desenvolvidos dentro da área específica de atuação. A SAI, então, tem essa proposta. Então, a gente entende que você implantar o processo de enfermagem não é simplesmente colocar um modelo a mais dentro daquilo que já se faz. Então, essa queixa a gente ouve muito. Olha, você, de tudo que nós fazemos na instituição, seja hospitalar, seja unidade básica, seja de todas as atribuições que o enfermeiro e a equipe já têm. E aí você vem o conselho e traz para a gente mais essa responsabilidade, essa cobrança. Temos que fazer processo para todos os pacientes. A primeira resposta que a gente tem, a primeira reação é impossível. O que eu já faço, eu não dou conta. E aí você me vem com uma coisa complexa, que envolve uma carga de trabalho e de responsabilidade muito maior, né? Então, a lógica não é essa. A lógica é entender que, para implantar o processo, e vocês estão nessa proposta, você tem que mudar o processo de trabalho,
fazendo de uma forma em que caiba isso naturalmente e o mais fácil, né? O mais incorporado possível pela equipe. Para que não seja uma tarefa a mais, uma responsabilidade a mais. Né? Então, a linha que a gente vê é essa. Na verdade, a SAI é uma estrutura que tem que mudar a forma da gente trabalhar. Desde que ela mude, ela não vai se tornar um peso ou uma coisa que vai consumir um tempo, que o enfermeiro vai precisar parar para ir lá escrever e registrar. Isso vai estar incorporado no dia a dia. De que forma? Na verdade, se a gente for olhar, eu tento aqui fazer um quadro do que é o processo de enfermagem dentro de um serviço, seria o quê? O enfermeiro e a equipe parte de um conhecimento e de uma visão, né, do processo de saúde e doença, que é peculiar. Na área de vocês, ele é extremamente amplo, né, considerando que o entendimento do processo de saúde e doença envolve questões sociais, antropológicas e outras. Né? E aí, obviamente, tendo como base o modelo médico-biológico, porque o paciente, o usuário, ele vem procurar o serviço de saúde com esse foco, ele vem por uma queixa clínica, na grande maioria das vezes, certo? Então, esse modelo biomédico, ele é uma referência principal de entrada, mas como enfermagem, nós temos que avançar. Nós temos que avaliar esse paciente num contexto maior, usando os modelos de enfermagem. Os modelos que envolvem necessidades humanas, respostas humanas, né? A visão integralizada. Tá? Muito bem, tudo isso é um pano de fundo intelectual que o profissional de enfermagem tem. Então, até aqui ele não gastou tempo nem esforço nenhum para desenvolver. Ele vai usar como referência para organizar o pensamento as etapas do processo de enfermagem, ainda a nível intelectual. Então, o profissional não está fazendo processo na hora que ele está ali registrando o histórico ou registrando a evolução. Ele está fazendo processo na hora que ele está em interação no cuidado. Ele está fazendo mentalmente. Depois, ele tem que criar mecanismos que envolvam essa documentação, que é importante pela questão legal e pela questão da pontuação e mensuração de resultados e indicadores. Mas essa documentação, ela vai depender dos instrumentos que você usa, que tem que ser adaptados a esse contexto. Vai depender do tempo e espaço, obviamente, e de recursos humanos. Né? Sem enfermeiro, sem uma equipe minimamente montada, fica complicado realmente desenvolver um trabalho sistematizado. Mas, acima de tudo, aí vem a questão da competência e da instrumentalização. Né? Se o enfermeiro entende que o processo segue esse trabalho, ele e desenvolve competências para essa coisa, e entre elas a principal é o raciocínio clínico, né? Isso daí acontece de uma forma muito tranquila e o cuidado é atendido, obviamente, um cuidado prioritário dentro daquela perfil, né, de necessidades que a sua população tem. No caso de vocês, um paciente que vem eventualmente, que tem que ter ações de mais longo prazo, de alcance a médio prazo. Ok? Pode passar. Então é isso. Fazer o processo de enfermagem, a gente entende que é, acima de tudo, o enfermeiro, junto com a equipe, tomar decisões clínicas e de gestão. Né? E dentro dessas decisões, ele usa as etapas que são previstas no processo. Pode passar mais uma vez. E aí, entre elas, que a gente já falou, né? As quatro etapas principais, que é coleta, interpretação de dados, necessidade de cuidado, diagnóstico, intervenção, que envolve prescrição e implementação, e avaliação de resultados, a gente entende, muitas vezes ainda, infelizmente, que o auxiliar e o técnico de enfermagem, eles só entram em ação naquele momento, no momento da implementação. E essa é uma visão um pouco equivocada que existe. Né? Aquilo que a gente falou. Na verdade, o auxiliar e o técnico de enfermagem, eles são responsáveis, sim, pela implementação das ações, muitas, algumas. Outras são o próprio enfermeiro que vai implementar, certo? Mas aquelas a que ele foi delegado, porque ele está capacitado para isso, porque ele tem respaldo legal para isso, ele realmente vai ser o executor, vamos dizer, da ação. Só que ele tem que fazer parte de todo esse processo da tomada de decisão. Então, ele tem que participar da coleta dos dados. Então, as informações que ele traz são passadas e
conversadas entre enfermeiro e ele tem que participar do diagnóstico, dando opinião e validando aquilo que o enfermeiro está entendendo, que está acontecendo. Você concorda comigo que o que esse paciente, a demanda desse paciente é X? O que, que você acha? Então, esse tem que ser um exercício ali, né? Do dia a dia. Aí sim, no momento da prescrição, oficialmente por lei, é o enfermeiro que prescreve. Então, o enfermeiro vai fazer a prescrição. E o auxiliar e o técnico vão fazer o seu papel de checagem e de desenvolvimento da ação e de anotação dessa intervenção, ação que foi feita. Mas também na questão da avaliação dos resultados, porque é no outro dia ou no outro atendimento que vai ser feito é que nós vamos ver. Então, as nossas ações estão no caminho certo, né? O que você pensa ou acha que pode ter acontecido? Então, se o auxiliar e o técnico estão participando todo desse processo mental de tomada de decisão, ele naturalmente vai entender que o processo de enfermagem traz benefício para a sua prática também. Tá? Nas quatro etapas principais do processo, a primeira é levantamento de dados, então, que é o chamado histórico de enfermagem, que está previsto na resolução. O que a gente tem que fazer? Muita gente chega para nós no conselho e fala: ah, o Corém não tem um modelo de histórico para a saúde coletiva, não tem um modelo para a saúde mental, para instituições de longa permanência, para isso, para aquilo. Não, o Corém não tem e nunca vai ter. Por quê? Porque nós temos que entender que a avaliação do paciente vai ser baseada num contexto específico, clínico e de assistência, de estrutura e de ambiente em que está inserido aquele cuidado. Então, o profissional desenvolveu expertise naquele assunto, ele sabe o que buscar no paciente, ele não precisa seguir um modelo previamente. É claro que ele tem lá como pano de fundo nossos modelos teóricos. Isso é fundamental, que ele discuta isso, né? Porque senão ele vai seguir sempre o modelo médico, tá? Então, cada contexto clínico, ele vai determinar um enfoque de avaliação diferente. E quem demanda isso é a própria equipe, a proposta, né, em que esse serviço está incluído e também o perfil do paciente que está sendo atendido. Então, a questão da avaliação clínica, né, quando se faz a coleta de dados, é isso. No foco da enfermagem, o paciente é o centro e a história da pessoa, a história funcional, ela vai estar sendo a principal foco, né? Com isso, na avaliação, ele também utiliza, obviamente, os exames complementares, exame físico, mas ele tem que, acima de tudo, estar pensando como essa pessoa está respondendo a essa condição que está desequilibrada dentro do processo de saúde e doença. Pode passar. No diagnóstico, não dá para a gente entrar muito no mérito, o que importa principalmente é que o diagnóstico de enfermagem, ele é um elemento, uma etapa do processo, mas acima de tudo ele representa o julgamento clínico da situação. Então ele é alguma coisa complexa e que precisa de instrumentalização. E o enfermeiro, buscando desenvolver o diagnóstico, ele vai conseguir oferecer a esse paciente, usuário, ações mais pertinentes, ações mais resolutivas. Então, no planejamento de cuidado, é o momento principal do processo de enfermagem, porque está previsto na lei que é privativo do enfermeiro prescrever cuidados. Então, nós entendemos que isso é o foco. Mas, para que haja uma prescrição de enfermagem correta, é preciso que haja uma coleta de dados perfeita, uma avaliação da situação, uma interpretação desses dados, uma identificação da demanda. Isso vai se refletir na ação. Pode passar. A prescrição de enfermagem, a gente prevê também, ela pode ser feita de várias formas. Escrita individualmente, como a gente aprende na escola, né? Pode ser padronizada de acordo com o contexto da rotina e do estudo daquele perfil de clientela, ou pode ser computadorizada. Hoje, nós temos a questão do ESUS que está chegando, né? Então, uma grande preocupação, o que tem no ESUS de espaço para desenvolvimento dos registros de enfermagem e do processo de enfermagem? Essa é uma discussão grande, né? O
E o que é importante? É que a prescrição ela esteja muito clara, porque ela tem validade legal. Então, quando o enfermeiro prescreve, ele está determinando uma ação escrita e ela tem que ser completa, né? Então, é uma responsabilidade realmente muito grande de qualquer profissional de saúde desenvolver uma prescrição, porque ali embaixo ele coloca o seu registro profissional e o que acontecer em termos de consequências daquela ação vai ser a responsabilidade dele. Pode passar. Em seguida vem a última etapa, que é a evolução, que é outra etapa que dá uma série de dúvidas e questionamentos. Não vamos entrar muito no mérito, mas o importante é entender que evolução também não tem modelo pronto, né? Evolução é aquele momento mais crítico, quando você fez o diagnóstico, você usou toda a sua capacidade de raciocínio e de avaliação. Quando você faz evolução, você retoma isso numa avaliação de resultado. Ou seja, eu tinha um indivíduo, aquela situação de uma determinada forma, eu propus ações em relação àquilo, houve um espaço de tempo aí, que na área hospitalar é padronizado o período de 24 horas, mas isso não é uma coisa obrigatória. No caso de vocês, vai ser quando o paciente retornar ao atendimento, né? Nesse espaço de tempo, eu reavalio. Como é que está o paciente agora, ou a pessoa, ou aquele... em relação àquilo que eu tinha identificado previamente, para saber, olha, tal coisa, ou a ação teve um resultado positivo, ou não, está inalterado, ou surgiu alguma coisa nova que é cuidado de enfermagem, um novo diagnóstico que exige uma reformulação das ações. Isso é fazer evolução. É fazer isso intelectualmente e depois ter a capacidade, que não é fácil, de montar isso de uma forma escrita, descritiva, sucinta, objetiva, com sequência lógica. Ou seja, pôr o que está na cabeça no papel. Eu tenho que ser capaz de, numa evolução, pôr no papel um quadro geral do paciente em relação à condição que ele estava previamente. Então, é exercício que a gente desenvolve. São capacidades que a gente desenvolve. Pode passar. E aí, os auxiliares e técnicos me perguntam, e a anotação de enfermagem? Onde ela fica nessa questão? A anotação é um complemento, né? O que é a anotação de enfermagem? É aquele registro que vai pontuar o que está sendo observado no determinado momento em que ele ocorre. Ou seja, são observações, são dados brutos que vão subsidiar uma análise para virar uma evolução. Tá? Então, é responsabilidade de todos nós, não só do auxiliar e do técnico, a anotação também é responsabilidade do enfermeiro, que ele também, quando ele está fazendo cuidado, ele tem que registrar essa ação, tá? Mas que tem que ser compartilhada e ela é fundamental. Também o auxiliar e o técnico respondem legalmente pelas anotações que faz. Certo? Está dentro da proposta da lei do exercício. Pode passar. Aí existem normas, que acho que não é o mérito agora da gente estar falando, para realizar essas anotações, mas principalmente eu gosto de mostrar essa diferença, porque existe uma dúvida muito grande em relação a isso. Né? Anotação da evolução, né? Qual a diferença das duas? Né? Quando você tem anotação, seja ela feita por qualquer membro da equipe, ela vai pontuar os dados brutos, subjetivos e objetivos, de preferência no momento em que eles estão ocorrendo, a situação está ocorrendo, e que seja fruto da observação do profissional. De alguma coisa que foi significativa do ponto de vista de respostas que ele está apresentando. A evolução já vai ser pensada de uma forma mais contextualizada e mais reflexiva. Ela já vai ser um resultado de um raciocínio, de avaliação do contexto como um todo, ok? E deve apontar os resultados de enfermagem. Então, para finalizar, né, nós temos, né, hoje, dentro da evolução do nosso conhecimento científico, a proposta do uso de linguagem padronizada. E isso é uma grande discussão dentro da enfermagem, existem serviços, áreas que são favoráveis e outras que não são. Então, é um contexto que está surgindo na nossa realidade recentemente, vamos dizer, começou, na verdade, na década de 90, mas tem sido mais divulgada na última década, mas que nos países desenvolvidos, onde os sistemas de tecnologia de informação, de registro, já são usados há muito tempo, houve uma obrigatoriedade de se padronizar a linguagem da enfermagem. E aí se criaram as classificações. Duas classificações são as mais
conhecidas e que estão aí num momento de desenvolvimento, que é o sistema Nandaniquinok, né? Que a gente tem aqui no Brasil muito conhecido nas universidades, no ensino, e o sistema SIP, que foi trazido para o Brasil anteriormente dentro da área de vocês, em saúde coletiva, mas foi deixado um pouco, vamos dizer, houve um hiato aí de desenvolvimento e agora está sendo retomado, né? Só queria deixar claro que o Corém não exige ou não obriga nenhum serviço a adotar nenhum tipo específico de classificação. Nem sequer adotar uma classificação, se é que isso é possível, né, hoje com os prontuários eletrônicos. Mas a gente acha que esse é um papel, essa tecnologia das classificações, ela vem para fazer a ciência avançar, para que a gente... determinando quais são os fenômenos, quais são as intervenções padrão e quais são os resultados, nós consigamos avaliar resultados, avaliar indicadores de qualidade. Então, para finalizar, nós temos agora, nesse trabalho do Conselho, um material que foi produzido, né, em 2014, 2015, que é o Guia da Prática de Enfermagem, que está aqui, né, eu disponibilizei alguma coisa. Em cima desse material, nós estamos construindo um trabalho de capacitação via Corém Educação, cursos. E em cima desse trabalho, nós também queremos construir um protocolo para que a fiscalização possa fazer um suporte, uma avaliação, um suporte melhor de como o processo está sendo usado nas instituições, né? Esse é o papel do Conselho. Além disso, a gente tem um sonho, que talvez a gente consiga realizar e está se propondo, que é criar, talvez, para os serviços, indicadores de qualidade de processo de enfermagem, para servir como guia. Sabe, ó, como é que eu estou fazendo o processo? Está atendendo, não está atendendo? Então, existem hoje, né, já validados internacionalmente, instrumentos, modelos que a gente vai se apropriar para tentar construir esse material aí e também disponibilizar. Ok? Então, é isso, né? Quando a Rosana me pediu, vem falar um pouquinho sobre a questão do processo de enfermagem dentro do SUS como um elemento de defesa, eu acho que o foco é esse. A enfermagem, ela tem incorporada na sua linha de raciocínio a questão da integralidade da assistência. Esse é um dos princípios principais do SUS. Se o enfermeiro, junto com a equipe, em discussão, ele desenvolve isso de uma forma organizada, né? De uma forma intencional, de uma forma deliberada no seu dia a dia, consequentemente ele vai oferecer resultados para a saúde, para assistência em saúde. Então a gente entende que automaticamente ele está fazendo um papel, né? De defesa do sistema, de defesa dessa atenção. E a gente pode entender que, no mundo em geral, hoje, sabe-se que o modelo atual, o modelo curativo, ele não funciona. Ele não serve mais. Na nossa realidade, ainda estamos seguindo esse modelo curativo, de alta complexidade, de atendimento, né, das condições crônicas na fase em que elas já estão apresentando suas complicações, seus agravamentos. Então, a questão, a saúde coletiva, ela traz, né, essa proposta que hoje o mundo está correndo atrás, né? Que a Organização Mundial de Saúde está preconizando. Então, se a gente se instrumentaliza e consegue pôr isso tanto nas ações quanto na documentação, eu acho que a gente vai estar fortalecendo um passo que vem lá na frente, que é o papel da enfermagem como um ator mais... como esse papel protagonista de tomada de decisão e de resolutividade no contexto da assistência na atenção básica. Então, agradeço muito, obrigada, e a gente fica aberto aí para discussão.